Hoje eu vou mostrar aqui a altura dos meus patinhos de quando meu pai me deu de surpresa quando ele era pequenininho. Agora, olha os tamanhos que ele já... E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, eu e a Lúcia vamos estar mostrando para vocês o tamanho que tá os patos que eu comprei para ela há uns 8 meses atrás. Eu comprei uns patinhos bem pequenininhos e dei de presente para ela, trouxe surpresa. Tem até um vídeo aí nos meus stories. Os primeiros dias ela ficou com ele aí dentro de uma caixa, brincando aqui dentro de casa. Depois eles foram crescendo, foram fazendo muita baderna. Aí eu arrumei um cercadinho para estar colocando eles. Quando eu fui comprar, o rapaz que me vendeu falou que era 3 fêmeas e 1 macho. E na realidade foi 3 machos e 1 fêmea. Eles se desenvolveram muito rápido. Se fosse para estar fazendo um abate, com 6 meses já estava pronto para o abate. Porque ele já estava criado com um porte bem grande. E eu vou estar explicando para vocês como que a gente está criando eles aqui no sistema caipira, junto com as galinhas. Muitas pessoas têm dúvida de criar pato, porque acha que para criar pato tem que ter um lago grande, tem que ter um lugar para eles ficar nadando o dia inteiro. Vou estar explicando para vocês como que nós estamos fazendo aqui para estar criando. A Lúcia, era a diversão dela, era cuidar desses patos. Aquele lá, aquele branco, era o xodó dela. Como que é o nome dele, Lúcia, que você colocou? Patolino. Patolino? Ela colocou o nome daquele branco lá, Patolino. Ele era amarelinho, era o mais bonito de todos. Ele era bem amarelinho e aí ficou branco. Eu vou estar deixando uma foto aí deles quando ela é pequeno. Esses 3 são macho e só tem aquela fêmea. Ela iniciou a postura agora com 8 meses. Logo, logo a gente vai ter um monte de patim. Né, Lúcia? Para você se divertir bastante. A Lúcia tá ansiosa com essa com essa chegada desses patinhos que vai vindo aqui uns dias. E pessoal, já tem uns ovinhos dele ali, ó. Já tem ovo dele lá, Lúcia? Abre o portão aí para nós mostrar pro pessoal os ovos dos patos. A Lúcia vai estar ali indo no ninho dos patos para estar mostrando os ovos dos patos. O ovo do pato, ele tem uma casca bem mais grossa do que os ovos de galinha. A pata começou a botar aqui nesse ninho. Já tem 7 ovos. Como é a primeira vez que ela tá botando, talvez ela não vai botar muito. Eu creio que ela vai botar entre 12 ovos aí, entrar em choco. Para quem já criou pata aí, sabe que A eclosão de pato, o resultado é muito bom, é bem melhor do que a de galinha. É difícil falhar um ovo. E como que eu tô criando esses patos aqui, pessoal, junto com a criação de galinha? Esses patos, pessoal, se adaptaram muito bem aqui junto com a criação de galinha. E como você está vendo, eu improvisei um lago para eles. Esse aqui é o lago deles. E já tá cheio de milho. Já tá cheio de milho lá dentro, que a Lúcia joga milho e eles gostam de ficar procurando alguma coisa dentro da água. Sempre eles ficam dentro da água procurando coisa para estar comendo. E a Lúcia, sempre que vem aqui, fica jogando milho aí dentro do lago. Esse lago eu improvisei com a tampa de uma caixa d'água. Uma tampa de caixa d'água velha. E ficou bacana, não ficou fundo, ficou raso. Se cair algum pinto de galinha ou algum franguinho, ele sai fácil. Só que, o que que eu faço? Eu coloco esse lago aqui no galinheiro. Eu deixo uns 2 dias, ele aí cheio de água. Depois de uns 2 dias, a água fica muito suja. Aí eu tiro eles, deixo uns 15 dias sem lago no galinheiro. E eu coloco de vez em quando, umas 2 vezes no mês só. Por quê? Era muito fofo eles quando era pequenininho. E eu enchi, peguei uma tampinha pequena para eles ficar nadando dentro. Aí depois que eles cresceram, aí eu improvisei essa caixa d'água. Só que o porquê, pessoal, não deixar muitos dias essa caixa, essa tampa aqui de água no galinheiro,
A não ser que você tenha tempo para estar trocando essa água no máximo 2 dias. Se não tiver tempo para estar trocando essa água sempre, fica muito suja e vem adoecer as galinhas. Por quê? As galinhas, elas vêm, em vez delas ir beber nos bebedouros, elas preferem estar bebendo aqui no Lago dos Patos. E aí acontece que beber água suja adoece as galinhas. Os meus patos, eles se adaptaram muito bem beber aqui nos bebedouros. Quem acompanha o meu canal aí, eu mostrei o passo a passo dessa instalação aqui dos bebedouros. Então eles adaptaram muito bem, só que eles ficam, a maioria do tempo eles ficam aqui brincando com a água, acaba derramando bastante água, mas é bem melhor com o bebedouro. Esse é o bebedouro NIP, bebedouro automático. Depois eu vou fazer um outro vídeo mostrando qual o melhor bebedouro desse modelo aqui NIP. Vou estar mostrando para vocês que esse aqui, ó, para vocês verem, ó, esse aqui não é o tão bom, porque, ó, ele derrama muita água. Eu vou estar mostrando um outro modelo para vocês muito bom que eu comprei e é excelente, não derrama tanta água assim, evita de estar molhando o galinheiro. Pessoal, a criação de pato, para quem está buscando aí uma finalidade para abate, vale a pena criar. Se você tiver um espaço e tiver um manejo correto, vale a pena criar. Por quê? Os patos, durante os primeiros 6 meses, eles comem demais. Depois de uns 6 meses, eles diminuem, eles já não comem tanto. Eu jogo uma quantidade pouca de milho aqui e acaba ficando aqui no dia a dia, aqui no galinheiro, eles não comem tanto, igual eles é pequeno. Eles gostam muito de estar comendo folha verde, eu jogo muito verde para eles. Eles preferem comer folha verde, folha de couve, folha de banana, folha de capim, do que o milho. Eles gostam muito do verde. Um pato desse aqui na minha região está custando em torno de 100 reais, é bem mais caro do que uma galinha. Se fosse para criar, para vender, então valeria a pena sim, a procura é muito grande. O sabor da carne dele, criado fora do lago, é até mais gostoso, porque o cheiro da carne é menos forte. Quando ele é criado no lago, na lama, diariamente, ele fica com um cheiro mais forte na carne. Se você tiver um manejo correto com a criação de pato, vale a pena sim, porque o desenvolvimento e o resultado é muito rápido. Pessoal, depois desse vídeo, eu vou estar postando esse vídeo essa semana. Depois, a partir dessa semana, eu vou estar colocando mais alguns conteúdos relacionados à obra aqui da minha casa. Eu estou fazendo alpendre em volta da casa, fazendo área em volta de toda a casa. Eu estou com 5 meses de obra, indo para o 6º mês. E eu filmei tudo passo a passo para vocês. Vou estar colocando um vídeo aí no canal a partir da semana que vem. Se você gostar desse nosso conteúdo, se quiser estar ajudando o canal, eu peço que você se inscreve, ativa o sininho para receber as próximas notificações. Deixa o seu like. Um grande abraço a todos. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Despede, pessoal, aí, Lúcio. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Dá o joinha e se inscreve no canal.